Bem-vindos! Mais uma dica. Vamos falar sobre obturador. O obturador, como eu falei no vídeo anterior, eu posso comparar aí como se fosse uma persiana que controla a entrada de luz, tá? Já já a gente vai ver aqui na câmera onde que é esse obturador. Mas em tese, esse conceito na fotografia, esse obturador, é o tempo de exposição, o tempo que a luz vai incidir sobre o sensor, o tal do tempo de exposição. Controlando essa velocidade, nós podemos captar melhor o movimento. Isso vai ser explicado em dicas posteriores, mas a gente vai aprender a como utilizar esse obturador para registrar melhor o movimento. Tá ok? Há situações que você quer deixar o tempo de exposição maior e outras você precisa que seja rápido. Por enquanto, quanto maior a velocidade do obturador, melhor a detecção do movimento. E uma coisa que às vezes as pessoas não entendem é assim, mas esse obturador é mais fácil de entender do que a abertura, né? Quando nós falamos da abertura, um número menor significa abertura maior. Isso costuma confundir algumas pessoas. Mas no caso do obturador, é uma fração de segundo. Então temos lá 1 sobre 30, por exemplo. Então significa que é 1 segundo dividido por 30 o tempo que ele vai ficar exposto. 1 sobre 60. Então, 1 segundo dividido em 60 partes. É uma fração. 1 sobre 250, super rápido. Então, é 1 segundo dividido em 250. Então, isso já para você já ter uma ideia, se você for capturar um movimento aí de hélice, etc., de um carro em movimento, você vai precisar dessa velocidade do obturador maior. E sempre. Você tem que, lembrando que se você estiver mexendo nos três pés, né, nos três pés do tripé, eu mexi no obturador, eu tenho que compensar nos outros dois, ou em um deles, para que eu consiga fazer a fotometria correta. Nós veremos em breve o conceito de fotometria. Vamos ver como é que funciona o obturador aqui na nossa T5i. Você der apenas um toque aqui, um toquinho no obturador, ele já vai mostrar para você aqui essa telinha. E por coincidência, por padrão, ela já está aqui, ó, 1 sobre a velocidade do obturador. E no seletor aqui eu vou alterando. E o que que eu peço para que você faça, para entender? Assim como você fez na abertura, faça com a velocidade do obturador. Você vai, por exemplo, começando de 1 sobre 30, você observa no teu LCD como que fica a claridade, como que a coisa fica, sem mexer em mais nada. Depois você vai, volta lá, aperta mais uma vez o obturador, até ele aparecer aqui, ou esse botãozinho aqui, ó. Ele vai voltar aqui, passa para 1 por 60, vai navegando até colocar uma velocidade grande, como tipo 1 por 500. Apertou aqui e observa o que está acontecendo com os demais, tá? Então, como exercício, você já sabe. Você já sabe mexer em ISO, você já sabe mexer na abertura, onde, pelo menos onde mexe, na abertura, e agora na velocidade do obturador. Você está quase pronto para entender o que é uma fotometria. Mas eu vou mostrar agora para você
uma aplicação prática do obturador. Eu vou mostrar uma captação do obturador com algo em movimento. Vamos ver. Então, vamos tentar congelar as espátulas desse ventilador. Vamos aproximar o máximo que der com essa minha lente. E eu estou aqui, ó, com a velocidade 800, ó. Eu acredito que até em 400, deixa eu ver aqui, ó, em 500 eu acho que eu já consigo congelar, tá? A velocidade do obturador. Ó, vejam que estão lá, né? O obturador configuradinho. Vamos ver aqui se congela. Ó. Fechei, né? Aqui, vamos ver. Olha lá, congeladinho ali as espátulas. Nós vamos ver o inverso. Eu vou baixar agora, vou baixar esse número de 1 por 4, vou baixar. Aperta o botãozinho para mostrar aí. Ó, tá em 4, tá? O obturador, ó, tá 1 por 4. A abertura F22, quase fechadinha e tá em ISO alto. Volta para a imagem, vê se está a fotometria aí bonitinha. Aí, está perfeito, está perfeito. A ISO tá em alto mesmo. Então, eu vou fazer movimentos assim, ó, e ele vai focar bem aqui, ó, no, na minha mão, ó, e vamos ver como é que vai registrar isso aí, ó. Aperta e segura. Foto. Aí. Perfeito. Perfeito. Olha lá. Ficou exatamente dessa forma que eu queria aqui, tá? É exatamente isso, obrigado. É exatamente isso. Então, colocando 1 por 4, eu tenho esse rastro. Fizemos as duas configurações possíveis. Eu coloquei super rápido, né? E você vê que congela o ventilador. Agora eu coloquei 1 por 4 e ele faz um rastro no movimento, tá certo? Então, nas próximas dicas, aliás, na próxima dica, nós vamos aprender a fotometrar, né? Nossa, não sei se existe esse verbo. Nós vamos aprender a fotometria, que nada mais é do que a configuração correta de ISO, abertura e obturador, e obturação. ISO, abertura e obturação. Configurando bonitinho, vou mostrar onde que é o fotômetro da câmera e aquilo que você vai manualmente fazer sempre, que é fazer a fotometria para o seu ambiente de luz para tirar a foto. Ok? Então, aguarda aí a nossa próxima dica. Tá ficando bom esse curso, hein? Até a próxima.